tudo bem com você? E começa agora mais uma edição do MPAC Notícias. Indícios de irregularidades no processo seletivo simplificado para a contratação temporária de profissionais para a segurança penitenciária fizeram com que o promotor de justiça Adenilson de Souza, titular da primeira promotoria especializada de defesa do patrimônio público, instaurasse um procedimento preparatório. A denúncia é de que vários candidatos teriam apresentado documentação fraudulenta, confirmando a suspeita, segundo o promotor, a evidente afronta à lisura do processo seletivo, implicando inclusive na revisão da prova de títulos e na reclassificação dos candidatos. E olha só, a Promotoria de Justiça Criminal de Brasileia propôs ação civil pública por atos de improbidade administrativa com pedido de ressarcimento do dano ao erário e liminar de indisponibilidade de bens contra o delegado de polícia Roberto de Oliveira. Segundo a promotora Maria Fátima Ribeiro, entre fevereiro de 2016 e julho de 2017, ele recebeu integralmente e de forma ilegal seus proventos. O delegado estudava medicina na Bolívia e, por isso, não cumpria com a carga horária do cargo para o qual foi contratado. E amanhã, os moradores do bairro Chico Mendes, na capital, recebem o projeto Quarta na Comunidade. O atendimento será de 8 da manhã às 15 horas, na Escola Raimundo Borges da Costa. Serão ofertados serviços do Centro de Atendimento à Vítima, do Núcleo de Atendimento Psicossocial em Dependência Química, Centro de Atendimento ao Cidadão, DPVAT e Ouvidoria Geral. E estes foram os principais destaques da edição de hoje. Estas e outras notícias você confere acessando ao site do Ministério Público ou então em nossas redes sociais. Amanhã estaremos de volta com mais informações para você. Até lá!